E como esse nosso programa é muito sofisticado, quero começar já com uma matéria em alto estilo. Veja só o que a Grace preparou para você. A terapia ortomolecular tem sido difundida em todos os cantos do Brasil. Saiba mais sobre ela e seus benefícios agora no quadro Alto Estilo. Olá, doutora Luciana, o que é a terapia ortomolecular? A terapia ortomolecular, ela visa reequilibrar o nosso organismo. Então nós vamos ver os déficits nutricionais de vitaminas, minerais, aminoácidos, as intoxicações por metais pesados e vamos reequilibrar esse terreno biológico de cada pessoa. Agora, quando ela é indicada? Ela é indicada para todas as pessoas que buscam melhorar a sua qualidade de vida. Ela serve para jovens, crianças, adultos, enfim, pessoas que estão em busca de melhorar o seu metabolismo. E como é feito o exame, doutora? O exame é bem importante, ele é o diferencial para que nós saibamos diagnosticar qual e a quantidade de deficiência de minerais e vitaminas e o excesso de metais pesados. Além disso, o exame que chama VEGA-teste, que é uma ressonância, consegue identificar também alimentos que desencadeiam algum quadro de alergia alimentar. E é demorado, é dolorido? Não, o exame é super tranquilo, não precisa extrair nenhuma gotinha de sangue. O VEGA-teste ele é bem moderno, nós identificamos um ponto para trabalharmos. Essa ressonância vai percorrer o corpo e dar através do computador os resultados das deficiências. Doutora Luciana, e como que a terapia ortomolecular age no organismo? Ela age exatamente reequilibrando o corpo. Eu costumo dizer um exemplo muito simples. Você planta duas árvores. Uma você deixa ao tempo, ao léu, a ação do tempo. Outra, você coloca o produto adequado, você cuida, aduba, você vê o déficit que tem aquela terra e procura suprir as deficiências. Essa planta, essa árvore, ela vai dar muito mais frutos e vai crescer com muito mais vigor, ao contrário daquela que ficou ao léu. A terapia ortomolecular é exatamente isso. Ela vai reequilibrar o seu organismo e te dar mais condições para você ter uma melhor qualidade de vida. E ela pode ser usada também para auxiliar nos tratamentos contra a obesidade? Claro, uma vez que você tem o seu organismo reequilibrado, você consegue perder peso, você consegue diminuir o seu quadro de celulite, você consegue rejuvenescer, enfim, você tudo aquilo que você absorve, nós somos aquilo que nós absorvemos. Antigamente nós tínhamos o conceito que nós éramos aquilo que nós comíamos. Hoje, com o avanço da terapia ortomolecular, nós sabemos que nós somos aquilo que nós absorvemos. E você tendo uma boa absorção de nutrientes, vitaminas e minerais, consequentemente, você vai ter um aspecto saudável e uma estética melhor. E é um tratamento caro? É um tratamento acessível. Hoje, as tecnologias estão cada vez mais disponíveis a todas as pessoas, mas é um tratamento extremamente qualificado.